gente, bom, no vídeo de hoje eu vou te mostrar uma receitinha muito fácil de fazer, de uma sobremesa simples, fácil, muito gostosa, que é de um mousse. É um mousse, eu vou fazer de ovo maltine, mas você pode fazer de chocolate normal, chocolate em pó. Eu acho que é melhor o chocolate em pó do que o achocolatado, porque o achocolatado vai ficar muito doce. Mas eu vou fazer com ovo maltine, que também é doce, né? Então você decide aí, tá? E daí tava o ovo maltine ali, eu vi ele ontem e lembrei, não, vou fazer uma sobremesa com esse ovo maltine. E daí eu quero mostrar pra vocês, porque é um mousse simples e ele fica super durinho. E a gente geralmente tá acostumado com aquele mousse que é a gelatina, que você bate a gelatina com leite condensado, um sabor, né? E daí fica pronto. E esse não. Esse também vai a gelatina sem sabor, mas é um pouquinho diferente. Eu vou mostrar aí pra vocês, tá bom? Então eu espero que vocês gostem. Bom, deixa eu mostrar pra vocês o que nós vamos precisar. A gente vai precisar de um pacotinho desse de gelatina sem sabor. Esse aqui tem 12 gramas, tá? Então eu vou usar um pacotinho só. Uma caixinha de creme de leite, uma caixinha de leite condensado e 3 colheres e meia de ovo maltine, tá? Bom, eu vou dissolver a gelatina sem sabor aqui e vou acrescentar 6 colheres de água e vou misturar bem. Gente, agora no liquidificador eu vou bater os 4 ingredientes: leite condensado, creme de leite, ovo maltine e a gelatina sem sabor. Gente, agora é só levar para a geladeira. Cerca de 3, 4 horas você já vai ter o mousse durinho prontinho. Pronto, gente, ó, ele fica super durinho, vocês podem ver, ó, que eu posso balançar e não mexe. Ficou super durinho e vamos provar, né? Vamos provar! Muito bom! Bom, gente, então foi isso. Essa foi a sobremesinha de hoje. Se você gostou, se você gosta de receitas assim rápidas e simples, não esquece de me deixar aqui nos comentários, tá bom? Que eu posso gravar mais pra vocês. Um grande beijo, que Deus te abençoe. Tchau!